lindo passe pro Rodrigo, lance de perigo, vem chegando o Venda Nova, cruzamento por baixo, sobrou ali o Venda Nova, bola batida, gol! Gol! 0, torcida feliz da vida. Vem aí o camisa 16, o Gleison. Bateu pro gol! Levantou a bola, passa por todo mundo, foi na trave! 1 a 0 em cima do Vila Velense. 1 a 0 para o Real Noroeste. Olha só o chute, defesaça! Prepare o seu coração que teremos muitas emoções nesse segundo tempo. O Rio Branco vai descendo aqui. Gleison, olha só, passou, vai fazer um golaço! We'll be right back.